Olá, pessoal do YouTube, aqui seu amigo Power Máfia. De volta aí no Jackin' Pô. Tô tentando ganhar, fazer as meninas mostrar, vou te contar. Tá complicado, viu? São 8 meninas e elas tiram a roupa aí num joguinho de Jackin' Pô aí, amistoso. Vamos tentar aqui, a menina estudante, vamos ver se rola aí o negócio. 18 anos. Só tinha 18 na década de 90, 28, 2000. Deve estar com uns 40 anos, 40 e entrar lá, hein? É por isso que não é bom fazer conta, né? A gente olha assim, 18 anos e tal. Não joga 18 anos, tá bom, né? Caixinha também, 53. Vamos ver se a gente tem sorte aí no Jackin' Pô. Não sei se eu jogo muito mal, se não tenho lógica, o que que eu faço? E aí, é uma menina estudante. Negocinho do pula-pula também. Negocinho do pula-pula, já vistas aí em outros vídeos. Uma tá dando além de pula-pula e corridinha. Beleza, garoto? Verinho. E já quem? Boa! Já vi aqui em decisão. Vou de pedra, vai. Vou de pedra também. Ela indo de pedra, ela vai querer... Não sei o que eu faço. Eu fui de pedra, ela vai querer embrulhar minha pedra, não é isso? Então tem que ir de papel. Broxa! A garoto! Não vejo tesoura. Complicado saber o que, que a gente faz. Ela tá no cima, corre, corre, ela tá dando risada pra caramba, lembra? Pra quem? Oh! Chavinha. A gente tá mil, não sei o que eu faço. Tentei por tudo, tentar o papel, não quis ela de pedra. Aê, mano. Agora ela queria cortar meu papel, não é isso? Então, próximo. O próximo aí tem que ser a tesoura ou pedra, não é isso? Tá fazendo um maior charme, hein, filha? Fazendo um grande charme. Cinco, corre, corre. A menina tá apressada pra ir pra escola. Tesoura, será? Vou tentar. Isso, garoto. Vou conferir a tesoura, o próximo é pedra. Que isso, mano? Se a gente tirar a saia. Tá certo, né? Não quer revelar ainda as partes nobres da carne dela. Nossa lógica, vamos de pedra agora, hein? Corre, corre, hein? Belas pernas, menino. Não! Ele tava indo tão bem, menina! Como é que faz? Tudo bem, vamos lá! O que a gente faz agora? Uma vez de papel? Eu já não repete, eu vou de pedra de novo, viu? E daí se ela vier com outra coisa, quem sabe eu venço. Não! Que isso, mano? Ela repetiu e venceu mais uma.
Pode mudar, ela tá fazendo charme, ela tá fazendo graça. Agora. Tem que mudar, hein? Muito papel. Ela tá na minha mente, não é possível. Se eu tivesse repetido, tinha ganhado, hein? Beleza, hein, criança? Vamos lá, já pintou. Tesouro, tá, hein? Beleza, mano. Até que enfim, hein? Não sei se eu vou fazer um jogo totalmente aleatório. Ela tava cansada, ela quer tirar a roupa deitada. Tá certo, hein, pessoal do YouTube, hein? Nossa, aí, pessoal. Isso aqui que é isso? Uma camisola estampada, né? Camisola. Nossa, o jogo dela é bem aleatório. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tesoura, vai. Ah, me ferrei, perdi. O bom de perder é que o jogo ele fica no YouTube. Eu não preciso nem pôr no pátio. Mais uma derrota para o Power Mapa. Power Mapa Games. Estou sendo derrotado. Os meninos estão tudo dando risada. Eu achando que ia ver aí, ó, umas coisinhas. E não vê nada. Beleza, pessoal. Mais um game aí de Jack and Paul. E eu vou ficando por aqui. Um abraço do seu amigo Power Mapa para vocês.